Ô, Max, vê se minha mãe tá lá. Chama ela já vem. Chama minha mãe. Ela já vem, ela já vem. Vai, eu venho aqui levantar a mão. Não, não, não. Vai. Nossa. Fica calmo. Chama minha mãe lá, chama minha tua mãe. Tua mãe já vem, a tua mãe já vem, calma. Calma, já foi, calma, tua mãe já vem, calma. Chega.